e biocorrosão. Muitas pessoas me perguntaram o que é o biocorrosão. A biocorrosão é um processo destrutivo provocado por agentes químicos não bacterianos. Esses agentes vão desmineralizar a estrutura dental, causando a perda progressiva da estrutura cristalina do esmalte, deixando assim a dentina exposta ao meio bucal, gerando sensibilidade dentinária nos dentes. As principais causas que geram a biocorrosão são o ácido clorídrico, proveniente a gastrite, problemas de origem gástrica, e agentes extrínsecos, onde nós podemos destacar dieta com alimentos muito ácidos, medicamentos e bebidas, principalmente as que apresentam pH inferior a 4,5.